hoje eu vou fazer um vídeo diferente aqui das Tocascana, que eu já tentei gravar aqui e tá muito feio. Eu vou tentar imitar as cartas do Clash Royale sem saber nada de imitação. Fechou? Então, começando aqui, ó. Corredorzinho. Hog Rider! Cara, na minha opinião, esse é o menos pior. Os outros é muito feio, cara. Ai, meu Deus. Princesinha. Yeah! Ai, caralho, velho. Meu Deus, isso aqui é ruim demais. Mas vamos lá. Emote triste. Ui. Nossa, esse ficou muito péssimo, cara. Mas o pior tá pro final. Lançador. Bowling. Nossa, esse é muito ruim. Chega.